Esse aqui é um avião que o do Vieira, o Crato pegou para dar uma voltinha. E aí eu tô chegando aqui nele aqui. Aí bora ver lá o que é que aconteceu com ele. Tô aproximando aqui uma lama, que é um brejo aqui. Que é um brejo. Ei, rapaz, vai ter que pegar duas pessoas. Vai ter que chamar outra pessoa para ajudar a desenterrar. Aqui caiu de bico. Aí bora arrancar aqui para ver. Ih, rapaz, entrou de bico, não sai não. Rapaz do céu. Entrou de bico mesmo. Eu tava brincando. Entrou de bico. Tá bom. Do saco. Do saco pelo menos nas embeiras, né? Ah, meu amigo Crato, ai, vou bananeira, deu trabalho pra sair, acho que eu vou sair por aqui, bye bye, encerrando o vídeo, daqui até na estrada é um bom pedaço, vou encerrar.